Oi, eu sou Monique Galvão, eu sou personal trainer e adoro esportes radicais. Eu surfo, faço wakeboard, nado, adoro praia, sei dirigir 4x4, manusear carro em areia para chegar nos picos dos melhores do surf. Bom, faço algumas coisas de modelo, como fotografia e alguns vídeos até de academia. E estou à disposição de vocês. Aguardo a resposta.